Antônio Vargas. Instrumentos improváveis. A esperança não pode morrer. A incerteza não pode ter força. Quando se abala, é hora de clamar. Irá perceber, terá resposta se só nele crer. Os seus problemas Deus vai resolver. Quando se abala, é hora de clamar. A esperança não pode morrer. A incerteza não pode ter força. Quando se abala, é hora de clamar. Na mesma hora irá perceber, terá resposta se só nele crer. Seus problemas Deus vai resolver. Quando se abala, é hora de clamar. Instrumentos improváveis.